É uma feira muito interessante para quem quer fazer network, buscar potenciais fornecedores, clientes, adquirir muito conhecimento, ficar por dentro de tendências do setor. E a minha expectativa esse ano é que todo esse conteúdo continue contribuindo de uma forma muito positiva para que os empreendedores saiam daqui e já amanhã apliquem esse conhecimento para que o seu negócio melhore, aumente o faturamento, reduza custo, conquiste mais clientes, ou seja, que gere um resultado positivo aí para os empreendedores. A Negrita Arteira surgiu em 2010 com o intuito de trazer mais representatividade, né, para os brinquedos, especificamente bonecas negras, né? Então, a Negrita Arteira, ela é um empreendimento sociocultural que através das bonecas, através de workshops, através de oficinas, busca trazer mais empoderamento, mais representatividade para crianças negras e também levar essa questão da representação positiva para crianças não negras, né? Então, as crianças negras, elas se sentem empoderadas, aumenta a sua autoestima, elas gostam, né, da própria imagem, e as crianças não negras aprendem a respeitar também, né, os amiguinhos como eles são. É a minha primeira vez aqui na feira, né, junto com o meu grupo lá do Sicoob Crescer. Na verdade, eu trouxe as minhas alunas, são as meninas que fazem corte e costura, patchwork, pintura em tela. Muitas delas são empreendedoras, então lá o objetivo da cooperativa é fazer o passe e venda. E aqui é um leque de oportunidades que elas têm de descobrir coisas novas ou até mesmo incrementar no próprio empreendimento delas. Meu objetivo aqui nessa feira, nesse ano, é a gente oferecer nesse espaço de validação do seu negócio a oportunidade para que as pessoas que estão visitando consigam estruturar a ideia. Eu quero me inspirar, estou tentando abrir uma empresa. Como é que eu olho a feira e como é que eu analiso as oportunidades a partir de uma estrutura de pensamento lógico para quem pensa em montar uma nova empresa? Música.